A empresa norte-americana de segurança privada Academy LLC, antes conhecida pelo nome de Blackwater, concordou em pagar uma multa de 7 milhões e meio de dólares por 17 crimes federais, entre os quais se inclui o tráfico ilegal de armas e a tentativa de operar no Sudão, violando sanções comerciais.